Thank you.
palmas aí, Pedro. Aí, vem cá. Vamos fazer uma volta assim, Pedro, só. Pegando a galera lá. Pode afastar um pouquinho, senhor. Pode afastar. Vamos levantar os braços. Fazer uma foto bonita para você, Vinícius. Assim, ó. Vinícius do Delta Michael Jackson. Salve, salve, de palmas, pessoal. Ah, ele ateou, pô.